Imagina o seguinte, você tem dois públicos aqui. Você tem um público A, vou botar aqui 10 pessoas do público A. Isso aqui é o público A. E você tem um público B. Você tem aqui 10 pessoas do público A, 10 pessoas do público B. No público A, quando eu faço um processo de vendas em cima de um determinado produto, eu consigo converter 4 pessoas. Ou seja, a minha taxa de conversão é 40%. No público B, quando eu faço o mesmo processo comercial, eu consigo converter 1 pessoa. Então, a minha taxa de conversão é 10%. Só que, digamos que, para que eu consiga colocar 10 pessoas, tanto do A quanto do B, no meu processo comercial, eu tenho que investir em marketing. Então, eu tenho que investir no marketing para gerar as levantadas de mão. As 10 levantadas de mão do A ou do B, eu tenho que investir. Então, digamos que eu tenho que investir no A, por exemplo, botar aqui lá, R$1.000, e no B, eu também tenho que investir R$1.000. Eu invisto R$1.000 em média para gerar 10 leads, 10 levantadas de mão. Ou seja, cada levantada de mão está me custando R$100. O custo por levantada de mão é R$100. Todo mundo comigo? Digamos que o meu ticket médio, ou seja, quando eu faço a venda, digamos que o meu ticket médio seja de R$2.000. Esse é o meu ticket médio. Eu vendo um produto ou serviço de R$2.000. Então, se eu dividir aqui, no público A, eu fiz 4 vendas. Isso quer dizer que a minha receita foi de quanto? R$8.000. R$2.000 é o ticket médio de cada venda, eu fiz 4 vendas, R$8.000. Beleza. No público B, eu vendi o mesmo produto, só que eu vendi para 1 pessoa. Então, a minha receita foi de quanto? R$2.000. Então, aqui, a minha receita, R$2.000. Vendi um só. Mas eu investi os mesmos R$1.000. Lembra que o nome do jogo é retorno sobre investimento. Quanto maior o retorno, melhor. No público A, eu invisto 1.000 e tenho um retorno de 8.000. Qual é o meu retorno sobre investimento? 8 para 1. Ou seja, 8 sobre 1, que vai dar 8. Tudo bem? Então aqui o meu ROI, né? Vamos chamar aqui, eu vou chamar de ROI, mas tecnicamente esse nome é o ROAS, que é o retorno sobre investimento em anúncios. Mas eu vou falar de ROI para deixar muito claro inicialmente, depois a gente vai afinando mais o vocabulário. Então, o meu retorno, Return on Investment, o meu retorno sobre investimento foi de 8. 8 dividido por 1, foi de 8 para 1. E o meu retorno sobre investimento aqui foi de 2 para 1, foi de 2. Então, para cada R$1.000 que eu invisto para atrair do público B, eu ganho o dobro. Para cada R$1.000 que eu invisto em atrair do público A, eu ganho 8 vezes mais para o mesmo produto, um ticket médio de R$2.000. Se eu tenho, eu sei isso daqui, no mês de janeiro eu fiz isso daqui, público de homens, público de mulheres, público de casados, público de solteiros, público de pessoas até 25 anos, pessoas acima de 25 anos, ok? Dois públicos diferentes. Se eu sei isso com os dados de janeiro, em fevereiro eu tenho os mesmos R$1.000. O que eu vou fazer em fevereiro, então, com esses R$1.000? Eu vou investir no público A. Porque eu sei que o público A me retorna muito mais. Por que eu vou ficar dividindo o dinheiro ou investindo no público B ou qualquer outra coisa? Cara, o público A me traz retorno de 8. Então, eu vou investir nesse público. Faz sentido isso? Tudo bem? Então, aqui, por algum motivo, a tua taxa de conversão é maior para o mesmo ticket médio. Ou seja, por algum motivo, esse público aqui, ele vê mais valor na tua, no teu produto, do que o outro público. Digamos que aqui seja o A, aqui seja o B, né? Então o A, ele vê, vamos pintar isso aqui de vermelho, vai. O A, ele vê, que é o público A, né? Lá da folha seguinte, isso aqui é o público B. Então o público A, por algum motivo, vê mais valor no seu produto do que o público B, por algum motivo. Você não sabe por quê, mas por algum motivo é isso que acontece, ok? Então, você tem um retorno maior sobre investimento. Para você fazer os mesmos R$2.000, você vai investir 8 vezes menos que os R$1.000, porque o retorno é para 8, entendeu? Você vai investir 8 vezes menos que os 2, né? Então, você vai investir quanto? 2, 0, você vai R$125. Para você fazer os mesmos R$2.000, você vai investir 150, né? Você vai investir R$250, entendeu?
Tudo bem? Porque o retorno é de 8, né? Então, ao invés de você investir 1.000, para você ganhar os mesmos 2.000, você vai precisar investir só R$250. E se você investir 1.000, você faz 8.000, porque o retorno é de 8 para 1. Todo mundo entendeu isso? Ok? Representa um marco, uma divisão de mentalidade, mas principalmente de posicionamento. Eu quero agradecer ao Conrado por tudo que ele está fazendo em nossas vidas também. Eu recomendo muito, muito, muito. Vale muito a pena, porque vai fazer uma mudança muito grande na nossa vida e na vida de vocês também. É isso daqui? O que é essa loucura aqui? Deixa eu perguntar aqui para essas pessoas uma coisa. Vem cá, vocês indicariam esse treinamento para essa pessoa?